fazendo comida. Oi, essa é Ana Beatriz, essa daqui é minha prima, Ana Júlia. Não, eu sou a Lily Bug e pronta pra salvar todo mundo. Ela é engraçada. Hoje ela vai ensinar a gente a fazer comida. Então, a nossa comida vai ser bem gostosa e muito legal. Vai ser panquecas! E panquecas são muito gostosas. Agora ela vai ensinar a gente a fazer. E primeiro deixa o like e se inscreva-se aí E aperta no sininho. E aperta no sininho para ser as notificações. E deixa comentário, mesmo que a comida seja ruim. E também não tente fazer isso em casa, porque vai pegar fogo aqui o buchão. Vai. Ela tá ensinando a gente a fazer comida. Vamos mostrar pro pessoal? Mostra pro pessoal. Olha aí, pessoal, como a nossa comida. A nossa comida é com sopa de tomate. Mas aqui eu ajudei ela a fazer um pouco. Olha aqui, ó. Olha aqui é coco e a gente vai botar o coco. Então bora botar o coco, pessoal. Mas aqui tem uma cachorra linda. Essa é na casa da minha avó, velho. Ana Júlia é muito sabida, entendeu? Ela queria ser um super-herói. Mas como era criança que tinha 50 palavras, super-heróis. Na verdade, esse celular não é meu e meu nome também não é Ivanita. Aqui esse celular é da minha mãe, eu queria tanto ter um celular. Olha, pessoal, a nossa sopa. Para deixar e para não se esquecer, aperte o like, se inscreva-se e aperte o sininho para receber notificações e deixe o comentário, mesmo que a nossa comida seja ruim um pouco. Não tá ruim, pessoal. A nossa comida está gostosa. Ela mente que a comida dela tá horrorosa. Horrorosa e